começar o dia, o seu time em primeiro lugar. Itatiaia, sua melhor companhia. É tiro de meta, é pra toda a galera. É tiro de meta, um show de informação. Fala galera, bom dia, alegria, alegria, sorria porque hoje é quinta-feira, 28 de março de 2024 e este é o seu tiro de meta, sempre em nome de Banco BMG, antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG, é muito simples e sem burocracia, Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração e Test Drive Team. Teste de graça, a rede líder em 5G. O tiro de meta que tem a apresentação comigo, hein? Paulo Azeredo, a produção de Daniele Rodrigues. A coordenação é de Alexandre Simões e a direção é de Michel Ângelo. Vamos então aos destaques do programa de hoje. O primeiro destaque hoje é do América, Alô Adilson Martins. Em dia de jogo treino no CT Lana Drummond, técnico Cauã de Almeida poderá contar com volante contratado junto ao Atlético. Qual é o destaque do Cruzeiro, Emerson Pansieri? Ronaldo é homenageado na Assembleia e também vai a Toque da Raposa passar incentivo aos jogadores antes do Clássico. O destaque do Atlético é com ele, alô Cláudio Rezende. Novo técnico do Galo dá o recado. Quer o Atlético protagonista, com posse de bola e jogando com paixão, com alma, para entusiasmar o torcedor no estádio. Rio de Janeiro, Wellington Campo. Clubes cobram a CBF quanto às primeiras rodadas desmembradas das séries A e B do Brasileirão. Agora são 6:02 e você está ligado na Itatiaia, a rádio de Minas, a rádio que tem a maior audiência do Brasil. Muito bem, turma! Vocês estão acordando cedinho hoje, hein? Véspera de feriado, para alguns já é sextou, né? Já é sexta-feira santa. Semana santa, alguns já pegando estrada aí com a gente. Vamos com calma, hein, galera? Aproveitar aí a semana santa, a quinta-feira santa, com muita tranquilidade, com muita calma aí todos vocês. E aquele pessoal que vai ficar por aqui, assim como eu, também curtir a semana santa e já chegar daquele jeito, né? Quinta-feira, dia de TBT. TBT, ó, aquela voadora no like. Mete a voadora no like aqui, ó. Vamos com os dois pés, ó. Com os dois pés no like, beleza? Para que o tiro de meta chegue para todo mundo. Aqui, ó, o Varley Viana, o Arley Viana, de Gurupi, no Tocantins, tá ligado com a gente? O Moacir Rocha tá me dando uma força. Valeu, Moacir. Vamos deixar o like aí, galera. Valeu, Moacir. Obrigado. A Rosa América, participando ali do bairro São Geraldo. Uma quinta-feira abençoada a todos nós. Amém. Quinta-feira santa, uma semana santa abençoada para todos nós. Já voltando? Então vamos daqui a pouquinho trazer mais participações com vocês aqui, tá bom? Falei, são 6:04, 6:04 nessa quinta-feira santa. Nós estamos aí na Semana Santa, que para muitos cristãos, inclusive para mim, claro, uma semana muito importante, a mais importante do ano. Então, para você que vai curtir a Semana Santa aqui em BH, Deus abençoe você, sua família. Para você que vai viajar, vai visitar a família no interior ou fora do estado, vai pegar uma prainha, descansar também com a família, vamos devagar, hein? Pé no freio da galera aí. Vamos devagarinho, ouvindo aqui a Itatiaia, com tranquilidade, o tiro de meta, para aproveitar esse feriadão de verdade. Para você chegar com tranquilidade, com segurança e com muita alegria também, é claro, já que você vai encontrar aí amigos, familiares, enfim, ou vai ficar com a sua família neste feriado, tá bom?
bom feriado para você, boa quinta-feira santa e desde já, tá cedo, mas desde já, uma feliz Páscoa também para toda a família mineira. Olha só, um comunicado importante sobre o Feirão do Mineirão, hein? Domingo que vem agora, dia 31, excepcionalmente, não haverá o Feirão do Mineirão, ok? Mais informações no 3334-5009. Quem tá comigo no radinho, vem comigo também pro YouTube, hein? Pro arroba Itatiaia Esporte, para você conferir o programa com vídeo. É, conhecer a equipe da Itatiaia, a equipe número 1 do rádio esportivo no Brasil, através do vídeo também. Conhecer nossos repórteres, que daqui a pouquinho já vão começar a trazer informações do mundo do esporte em Minas, no Brasil e no mundo. Então vem pro arroba Itatiaia Esporte, chega chegando daquele jeito. Chega chegando, se inscreve no canal, deixa aquele like pra gente bacana e compartilha o nosso link também. Compartilha aí nos seus grupos de WhatsApp para que todo mundo saiba que o Tiro de Meta já está no ar. Arroba Itatiaia Esporte. Também no Facebook, no Instagram, na Rede X, antigo Twitter, e ainda o portal mais completo do Brasil. Você quer saber qualquer coisa? Resultado de jogo? Quer saber a tabela do campeonato que você está buscando? Seja no futebol, no basquete, no vôlei, entre aí, itatiaiaesporte.com.br. 6:06. Vamos lá então, vamos falar do Coelhão, quinta-feira de jogo treino no CT Lana Drummond. Adilson Martins lá estará e vai contar pra gente. Não é isso, Adilson? Bom dia. Olá, Paulinho, bom dia para você e para quem está acompanhando o Tiro de Meta na manhã desta quinta-feira. As informações do América são em nome de Estrela Bet, eleita a melhor operadora de entretenimento do Brasil. Acesse estrelabet.com e conheça o novo site. Bem, Paulinho, quinta-feira de jogo treino para os jogadores do América no CT Lana Drummond. E às 10 horas da manhã contra a equipe do Betim. O Betim que vai disputar o módulo 2 do Campeonato Mineiro de 2024, a estreia lá no dia 4 de maio contra a equipe do Tupi, jogo em Juiz de Fora. O América que volta, né, a jogar aí depois de 11 dias, o último jogo, a eliminação da final do Campeonato Mineiro para a equipe do Atlético, mesmo com a vitória no dia 17 de março, o América que venceu por 2-1 naquela oportunidade. O América que não poderá contar aí com três jogadores: o goleiro Jory, o zagueiro Ricardo Silva e também o lateral esquerdo Marlon. Mas terá a novidade do volante, o Alisson, jogador contratado junto à equipe do Atlético. O Alisson, que nesta temporada fez 9 jogos com a camisa do time de São João del Rei, 2 jogos pela Copa do Brasil e 7 jogos pelo Campeonato Mineiro. O Alisson, que fez a última partida contra o CRB na eliminação do Atlético por 2-0. Vamos então aguardar e vamos acompanhar, né? Daqui a pouquinho estaremos indo para o CT Lana Drummond para poder acompanhar este jogo treino da equipe do América diante do Betim. Bem, Paulinho, para poder encerrar, ontem pelo Campeonato Brasileiro Feminino, o América venceu o Avaí Kinderman em Santa Catarina por 3-1. É a segunda vitória seguida das espartanas do América. Os gols, todos eles de pênaltis. Gadu, Ingrid e também a Fanny Galto marcaram os gols das espartanas. As informações do América aqui no Tiro de Meta, em nome de Estrela Bet. O brilho não para. Volto com você, Paulinho. Valeu, valeu, Adilson Martins, filho de raposos. Aqui sempre com a gente também nosso Adilson Martins. Agora são 6:09, 6:09 aqui na Itatiaia. Para você que tá chegando, deixando aquele like pra gente aqui no YouTube. Muita gente participando, acordando cedinho aqui. É que a Quinta-feira Santa não é um feriado, propriamente dito, né? É uma véspera de feriado. A Sexta-feira Santa, sim, é um feriado. Então, Gleidson Carneiro, Paulinho de Matozinhos, para Sete Lagoas. Um abraço, Gleidson.
Também aqui o Clodoaldo Alberto, em Santiago de Minas. Bom dia, Paulinho. Aqui é Galo. A Rosane Leite está em Curvelo e a família dela é toda atleticana, segundo ela. Dando um bom dia também. Muito obrigado pela audiência. Vem chegando você também. Eu vou para o intervalo bater papo com você aqui mesmo, ó, no arroba Itatiaia Esporte no YouTube. E daqui a pouquinho eu volto. Vamos trazer aqui mais informações sobre a coletiva de ontem do Gabriel Milito. El Marechal chegou chegando, hein? No Atlético. Daqui a pouco. Vamos lá então, hein? 6:10. Turma tá mandando aqui João Galberto, Cipotânia, Raimundo Cirilo. Também tá aqui de Matipó. De Matipó, diz que é cabuloso. Que é cabuloso, Zeredo. Mandei o like, agora só falta mandar um abraço pro Jean Pedro de... pro Jean de Pedro Leopoldo. Ô, Jean dos Anjos. Ou Jean Anjos, né? Um abraço para você. Muito obrigado, meu querido. Um abraço para você e bom trabalho. Se você for trabalhar, bom descanso. Se você for descansar, ok? O Amadeu Neves está aqui para a gente também. O João Paulo Maciel participando aqui. Quem mais? O Cláudio Diniz. Aqui no Egito não existe atleticano, segundo ele. Está no Egito, rapaz. Que coisa, hein? Estamos chegando longe, hein? Longe, hein, operadeiro? No Egito, hein, rapaz? Que coisa. Moacir Rocha. Também participando. Galera, vamos com cuidado nas estradas. É isso aí, Moacir. Muito cuidado. O José Flávio Guimarães. Alegria, alegria. Grande abraço, Itatiaia do meu coração, junto com o Galão da Massa. Berlândia e Itatiaia o tempo todo. E o Delano Machado, em Paracatu. Minha sogra tá aí, viu, Delano? Minha sogra tá aí cuidando da Dona Jovinha, que é a mãe dela. Grande abraço aí pra Dona Jovinha. Pra você também, Paracatu, Delano. Daqui a pouco a gente volta. Olha aí, são 6:12, hein? 6:12 na Itatiaia, amanhã de quinta-feira. Você ligado com a gente. Muito obrigado sempre pela sua preferência de sintonia. Já falei aqui mais cedo, você que tá pegando estrada cedinho, vai descansar, ou então vai visitar os familiares, vai passar Semana Santa no interior de Minas. Tem muita cidade do interior que tem uma festa bonita, né, de Semana Santa. Então, muito cuidado. Vamos devagar aí, todo mundo, pé no freio, tranquilão, ouvindo aqui a Itatiaia, tá certo? E para você que tá aí já levando o progresso ao Brasil já há muito tempo, é a turma do Volante Grande, os caminhoneiros. Grande abraço a você, muito obrigado pela carona sempre, todas as manhãs aí no seu caminhão. Você também motorista de ônibus, motorista de aplicativo, você taxista. É a turma que trabalha só no volante. Ligadinho na Itatiaia. Muito obrigada, a audiência é maciça, eu sei disso. E ela tá só crescendo graças a vocês, ok? 6:13 na Itatiaia. Bora então começar a falar do clássico depois de amanhã, hein? O famoso depois de amanhã, sábado, 16:30, Arena MRV. É o primeiro jogo da finalíssima do Campeonato Mineiro e o Gabriel Milito, também chamado de El Marechal, foi apresentado ontem. E o que você pode trazer de destaque pra gente da coletiva do Milito em Cláudio Rezende? Bom dia! Muito bom dia a você, Paulo Azeredo, amigos do Tiro de Meta desta quinta-feira santa, que será de trabalho no período da manhã na Cidade do Galo, penúltimo antes da partida de sábado, jogo de ida das finais do Campeonato Mineiro. Ontem acompanhamos na Casa do Atlético, na Arena MRV, no fim de tarde, início de noite, a entrevista de apresentação oficial do novo técnico, Gabriel Milito, que destacou sua ideia de jogo é de posse de bola, deixar o adversário incômodo quando estiver com a bola e ter também o protagonismo da partida. São situações que ele não abre mão. E viu um elenco muito qualificado dos jogadores que tem grande potencial e, por conta disso, o treinador acredita que já no próximo sábado ele possa colocar um Atlético para ganhar o jogo. Foi muito enfático ao dizer que o Galo, clássico, não se joga, se vence. Tem que ser assim o espírito para as finais do Campeonato Mineiro. O treinador vem testando algumas alternativas táticas e também de peças durante a semana.
há uma tendência de que ele coloque três zagueiros, Bruno Fux, Lemos e Gemerson, aí sem um lateral direito, o Arana tendo mais liberdade pelo lado esquerdo, mas pelo que a gente apurou, já testou o time com Igor Gomes, Rubens, deu oportunidades também para o Alisson e ele tem até amanhã para definir o que vai fazer. Milito já teve o nome publicado no BID, ou seja, condições de comandar o time à beira do gramado. O detalhe é que o Atlético está definindo os últimos ajustes para voo fretado da empresa Gol para Caracas, na Venezuela. Ida na terça-feira à tarde e o retorno na sexta, já projetando também o jogo de volta das finais. Já projetando para agilizar recuperação antes do jogo de volta da final do Mineiro no Mineirão. Um abraço. Muito bem, valeu Cláudio, um abraço para você também. São 6:16, 6:16, o Avenir tá em João Pessoa, ligado com a gente. Ô Paulinho, dá um moral aqui, cara, tô ligado em você, valeu irmão, um abraço para você aí. Tô indo para João Pessoa, se Deus quiser, no final do ano, conhecer Jampa. Não conheço João Pessoa, acredita nisso, operador? Não conheço João Pessoa, nosso operador tá ali. Não conheço? Não conheço. O João Vieira Andrade, também participando por aqui, no arroba Itatiaia, e ainda o Marcos Paulo, em Paracatu, tá ligadinho na Itatiaia. Minha sogra tá aí, viu, visitando a dona Jovinha, a mãe dela, que é vó da minha esposa, e tá lá se recuperando firme e forte, a dona Jovinha, em Paracatu. Agora são 6:16, daqui a pouquinho a gente volta trazendo muito mais pra você no Tiro de Meta. Vai ter aqui a homenagem de ontem na Assembleia. O Ronaldo agora é efetivamente cidadão mineiro. Recebeu o título de cidadão honorário de Minas Gerais. A Itatiaia acompanhou de perto. E, é claro, os preparativos finais do Cruzeiro com Emerson Pancieri para o clássico de sábado. Daqui a pouquinho, fique ligado. Corre lá para o arroba Itatiaia Esporte. Vamos trocar uma ideia. Daqui a pouquinho eu volto. Vamos lá? Turma, tô gostando de ver, vocês estão participando bem aqui hoje, hein? O pessoal acordou cedo pra ouvir a Itatiaia. Dirceu Lopes tá por aqui, é o Dirceu aqui, é Cruzeiro Maior de Minas, não é o Dirceu Lopes, aquele, camisa 10 não, tá, gente? É o homônio dele aqui. O Toninho Braga tá participando também, em Roças Novas, aqui em Sabará, né, Toninho? Abraço pra você, meu irmão. Aqui, quem mais? O Luiz Cláudio Oliveira, galo forte e vingador, uma vez até morrer, Azeredo. Iane Costa, Paulinho, meu irmão, mora em Três Marias. Diz que lá só tem cruzeirense. A Iane dizendo aqui, participando com a gente. O Sam Almeida, bom dia, Paulinho. Tá chegando o dia de separar os homens dos meninos. Abraço para Bocaiúva, aqui é galo, hein? O Luiz Otávio, bom dia, Paulinho. Aqui é Luiz Otávio do Barreiro. Tamo junto, Barreirão. Turma do Barreirão tá aqui também participando. Quem mais? Turma lá da Avenir Tanus. Valeu demais pelo abraço, aqui somos fiel a Itatiaia, todos os dias iniciando o trabalho com vocês, valeu irmão. Aqui o Zazezinho tá dizendo aqui, ó, já dei voadora no like, Azeredo. Ô turma, não esquece, tá voadora no like não, todo mundo, ó, no likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal também, no arroba Itatiaia Esporte, tamo com 296 mil inscritos, quase 300 mil. Aqui o Marco Dairel, sextou, Paulinho, pra mim ainda não sextou não, amanhã sextou, hoje é quintou, vamos que vamos. Olha aí, são 6:18, 6:18, muitas escolas hoje, acho que a maioria absoluta, né? Hoje já em feriado, a turma não está estudando, mas eu quero dar um recado para você, papai e mamãe, que está buscando uma escola de qualidade para o seu filho e para a sua filha. Do maternal ao terceiro ano do ensino médio, procure o colégio Pio 12. Há mais de 80 anos o Pio 12 é referência na qualidade de ensino em Minas Gerais. Lá tem o período complementar, que é o ensino integral, para as crianças do maternal até o quinto ano, tá bom? E aí as crianças terão aulas regulares, com atividades pedagógicas, artísticas, esportivas e tecnológicas também. Seu filho e sua filha poderá fazer aula aí, escolhendo cursos de programação, robótica e tecnologia. Se você quer, então, educação de excelência e o cuidado máximo com a sua criança, eu posso dizer, bater no peito, que é o Colégio Pio 12, a escolha certa para você. Anote o WhatsApp, 31 98476-0651. 31 98476-0651, ou acesse o site colégiopio12bh.com.br. 6:20.
Oeste, na Itatiaia. Bora falar do Cruzeirão Cabuloso? É, o Cabuloso que estará em campo também ao lado do Atlético no sábado, a decisão do Campeonato Mineiro. E como será o penúltimo dia de treinamento na Toca da Raposa, hein, meu caro Emerson Pansieri? Bom dia! Bom dia para você, Paulo Azeredo, aqui nos acompanha no tiro de meta da Itatiaia. Eu chego com as informações do Cruzeiro em nome de Betfair. Com Cruzeiro e Betfair, o jogo é outro. O Cruzeiro hoje, mais um dia de trabalho, penúltimo trabalho antes do clássico contra o Atlético. Amanhã, o Cruzeiro fecha a preparação e depois à noite os atletas vão ficar com certeza já concentrados para este confronto. E o Ronaldo Fenômeno esteve na Toca da Raposa 2 ontem, acompanhando o trabalho do time principal, também esteve na Toca da Raposa 1. Na Toca da Raposa 1 foi ver as reformas, né, que vem acontecendo, foi ver também ali onde o Cruzeiro vai fazer esse mini estádio, que é uma ideia que o Cruzeiro tem para a base, para o time feminino também, na Toca da Raposa 1. E na Toca da Raposa 2, ele acompanhou o trabalho do técnico Nico Larcamon e trocou uma ideia com os jogadores. Fez foto, bateu papo, inclusive o Marlon, até ele brincou assim, ó, tô sangrando até agora, fazendo referência à renovação do Marlon que aconteceu recentemente. Esse jogador que é titular absoluto do Cruzeiro, faz bons jogos e é um atleta também que é referência no grupo. O próprio Pedro Martins disse que a renovação do Marlon e de outros jogadores como o Rafael Cabral, como o William também, era importante para ser um exemplo para os jogadores mais jovens dessa equipe do Cruzeiro. Ronaldo falou que conversou com os Sheiks também, falou com o Matheus Pereira, ó, conversei com a turma lá, os Sheiks, e o Papagaio falou que ia pegar uma inspiração no Ronaldo. Cruzeiro que vê aí o público batendo mais de 40 mil cruzeirenses para o jogo da volta, no dia 7 de abril, só com cruzeirense, é na Ação Celeste para comparecer ao Gigante da Pampulha. Primeiro jogo é só atleticano, e aí mais de 40 mil com certeza para passar esse apoio à equipe estrelada. O goleiro Anderson conversando aí com a diretoria de futebol para ter esse contrato renovado por pelo menos 2 anos na equipe celeste. Eu falei do Cruzeiro em nome de Betfair. Com Cruzeiro e Betfair o jogo é outro. Tem bônus de R$300 e 18 milhões de apostadores do mundo. Jogue com responsabilidade. É o Cruzeiro em destaque aqui no tiro de meta. Paulinho, segue com você. Valeu, valeu, Pansieri. Daqui a pouquinho vou trazer mais informações sobre a homenagem que o Ronaldo recebeu como cidadão honorário de Minas Gerais na Assembleia ontem com o Thiago Reis, porque agora vou trazer para você os destaques do Jornal da Itatiaia, que entra no ar daqui a exatos 7 minutinhos. São 6h23 aqui na Itatiaia. Aline Neves, hoje ao meu lado. Tudo bem, Aline? Bom dia. Paulinho, bom dia pra você, bom dia pra todo mundo ligado aqui no Tiro de Meta. Pois é, hoje às 6h30 você fica sabendo. Acidente na BR-381, na região central do estado, bloqueia parcialmente a rodovia na saída do feriadão. Problema no governo de Minas deixa sistemas fora do ar. Detran, delegacias, farmácia de Minas e saúde são alguns dos serviços afetados. Programa Desenrola Brasil é prorrogado até o dia 20 de maio e obras da cratera que se abriu em bairro Nobre de BH são retomadas. Estes e outros destaques já já às 6h30 no Jornal da Itatiaia comigo e com Edson Costa. Paulinho. Tá certo então, Aline Neves, daqui a pouquinho Edson Costa e ela estarão no Jornal da Itatiaia. Agora eu vou chamar o Thiago Reis, mas antes, gente, tem um puxão de orelha aqui ao vivo na Itatiaia. Olha que coisa engraçada, nunca vi isso na minha vida. O Matheus Miranda dizendo aí, Paulinho, manda um recado aí pro Cauã, ele vem trabalhar todos os dias ouvindo a Rádio Minas. Até aí tá tudo ótimo, tá beleza. Mas só chega atrasado e pede pra sair mais cedo aqui do trabalho. Ô Cauã, aí não, aí você quebra as pernas, rapaz, do Matheus. Ô Cauã, fica ligado na Itatiaia, mas vamos trabalhar, chegar no horário certinho, sair no horário certinho. 6h24, Thiago Reis chegando ontem, homenagem ao Ronaldo Fenômeno, que recebeu o título de cidadão honorário de Minas Gerais. Você acompanhou tudo de perto, Thiago Reis. Conta pra gente como é que foi essa homenagem. Bom dia, Thiago. Bom dia para você que se liga no Tiro de Meta. Itatiaia acompanhou ontem a homenagem a Ronaldo Fenômeno.
O presidente da SAF do Cruzeiro recebeu o título de cidadão honorário do estado de Minas Gerais na Assembleia Legislativa do estado. Ronaldo falou bastante comovido com esta premiação. Agora, ele que é cidadão honorário de Minas, contou um pouquinho da sua trajetória e a relação, não só com o Cruzeiro, mas com todo o nosso estado. Vamos ouvi-lo. É uma grande honra receber o título de cidadão honorário de Minas Gerais nesta casa. Foi aqui em Minas Gerais que eu nasci para o mundo, aos 16 anos de idade. Foi aqui que entrei em campo pela primeira vez como profissional. Não está no meu discurso, mas foi aqui também a minha primeira namorada. Foi aqui que tive a certeza que meus sonhos eram possíveis e daqui parti para conquistá-los. Foi do Cruzeiro que recebi a maior oportunidade da minha vida. Ir para fora, fazer história e trazer para o Brasil o que podia ser nosso. Voltei como um bom filho que a casa torna. Voltei por acreditar na volta do Cruzeiro. Voltei por ser parte da mudança do futebol brasileiro. Sou muito grato pela forma que me receberam, pelo apoio do povo mineiro. Escrevemos juntos um lindo capítulo de superação e seguimos adiante, enfrentando momentos difíceis, desafiadores, com muitas lições pelo caminho. Na direção de reerguer um gigante dentro e fora de campo. Eu realmente mudei a minha vida para embarcar nesse projeto. Essa terra hoje faz parte da minha rotina e dos meus planos. Dizem que aqui, cercado de montanhas, se aprende a respirar horizontes. Eu diria que aquele garoto de 93 aprendeu cedo. Muito obrigado, Minas Gerais. Muito obrigado, Cruzeiro. Este Ronaldo Fenômeno, portanto, agora cidadão honorário no estado de Minas Gerais. Com detalhes aqui no Tiro de Meta da Assembleia Legislativa. Repórter Thiago Reis, eu volto com você, amigo. Valeu, valeu, meu caro Thiago Reis, 6h27, ó, promoção Itatiaia com você na estrada, 50 litros de diesel para você rodar lá nos postos Beija-Flor, 319-7125-0957, hein? Tem que mandar hoje e responder por que você merece ganhar. Amanhã tem os ganhadores aqui no Tiro de Meta. De primeira, Rio de Janeiro, Wellington Campos chegando com informações da CBF. Wellington, bom dia. Muito bom dia para você, para os amigos do Tiro de Meta. Vai começar aí o feriadão, né, por causa da Semana Santa, e os clubes estão cobrando a CBF a liberação das primeiras rodadas das séries A e B, já desmembradas com os locais, os horários definidos, por causa da logística de viagem, principalmente, e a CBF ficou de liberar nos próximos dias. Pode ser, inclusive, até nesse período de feriado, a liberação da Série A, a liberação também da Série B. E com relação ao Campeonato Brasileiro, esse campeonato que começa na metade do mês de abril para terminar no início do mês de dezembro. Lembrando que a competição não será paralisada durante a Copa América, que vai começar daqui a 84 dias, 20 de junho, terminando no dia 14 de julho. E por falar em seleção brasileira, jogo do Brasil com a Espanha, a TV Globo registrou 26,7 pontos de audiência no Brasil. Foi a maior audiência nos últimos 4 anos da TV. No Rio de Janeiro, para você ter uma ideia, pico de 30,6 pontos e em São Paulo 23,1 pontos. A seleção no horário foi muito vista nas casas brasileiras no empate em 3-3 na segunda partida do técnico Dorival Júnior, que reclamou demais da arbitragem. Meu amigo, minha amiga, quero falar da Oficina Carreira, fica na Avenida Belém 1000, Pompeia, telefone 3489-6500. Fale com meu amigo Ramon, ele tem os melhores profissionais em lanternagem e pintura e atendemos as melhores seguradoras do mercado. A Oficina Carreira fica na Avenida Belém 1000, Pompeia, telefone 3489-6500. Pinta lá!
Paulo Azeredo. Valeu, Wellington. O Santos é o primeiro finalista no Paulistão. Bateu ontem o Bragantino 3-1. Hoje, Palmeiras e Novo Horizontino se enfrentam para decidir o outro finalista. O Atlético Paranaense é finalista no Paranaense. Vila Nova e Atlético Goianiense fazem a final também do Campeonato Goiano. E aí, então, teremos uma final bem disputada por lá também. Ponto final no tiro de meta, oferecimento Banco BMG. Antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG. É muito simples e sem burocracia. Gerdau, brasileiro de nascimento, mineiro de coração. E Test Drive Team. Teste de graça, a rede líder em 5G. Tá chegando o Jornal da Itatiaia. Tenham todos uma ótima quinta-feira. Fiquem com Deus. Itatiaia.